Olá, eu sou a professora Marisa e hoje eu vou contar uma história para vocês da Mariana do Contra. Ah, meu Deus, quem escreveu foi a Rose Sordi. A Mariana do Contra. Eu sei que alguns já conhecem, mas. Ai, antes, não se esqueçam de se inscreverem no meu canal e me dar um joinha se vocês gostarem. Vamos lá na história que eu vou ler para vocês. Mariana do Contra. A Mariana era sempre do Contra. Se fazia sol, sabe o que que ela queria? Chuva. E se chovia? O que que a Mariana queria? Sol. Se a mãe fazia macarronada para o almoço, sabe o que que ela falava? Eu não quero macarronada, eu quero salada. Oh, meu Deus! Se havia suco para beber, ela queria, sabe o quê? Água gelada. Ai, eu não acredito numa coisa dessa, mas não foi só isso, não. Essa história de fazer os outros rir fazia Mariana chorar. Se eu contava uma história que era para todo mundo rir, todo mundo estava rindo, todas as crianças rindo, todo mundo rindo, a Mariana estava chorando. Eu vou te contar. Quando todos entristeciam pela história que eu tinha contado, ela dava um jeito de rir e se alegrar. Onde pode acontecer uma coisa dessa? Mas não é só isso, não. Sabe a história do lobo mau, do Chapeuzinho Vermelho, da historinha que todo mundo conhece? Sabe o que que tinha na cabeça da Mariana? Ela vivia pensando no chapelão verde ao invés de ser chapeuzinho vermelho e do cordeirinho bom ao invés de ser o lobo mau. Viu como que ela é tudo do contra? Olha só aqui. A chapeuzinho verde e o cordeirinho bom. Mas não fica só nisso, não. Sabe a história da Branca de Neve? Eu vou falar bem baixinho o que que ela achava que era a Branca de Neve. Ela falava que era a preta do carvão. Ah, meu Deus do céu! E os sete anões se transformavam em sete gigantes. Vocês estão reparando que essa Mariana, ela é do... Isso que vocês disseram aí. Mas não fica nisso, não. O problema era que a menina não se conformava com as coisas prontas. Olha só. Ela dizia assim: Mamãe, por que não posso jantar de dia e almoçar de noite? Ah, meu Deus! Vê se pode jantar de dia e almoçar de noite. À noite a gente janta, Mariana, a mãe dela falava. Então, por que que eu não posso tomar banho vestida e brincar pelada? Ah, não acredito. Olha a cabeça da Mariana. Brincar de dia é tomar banho vestida e brincar pelada. Alguém tem coragem de fazer uma coisa dessa? Mas a Mariana estava sempre contestando. Mas vamos continuar, não acabou, não. Ai, a mamãe dela falava: Mariana, você não pode tomar banho, você não pode tomar banho vestida e nem sair brincando pelada. Porque você não pode andar por aí nua. A gente anda nua por aí, não anda. Ela virou para a mamãe com toda a esperteza dela e falou assim: Quem falou isso para você? Olha só. Ah, sei lá, Mariana. A mãe dela perde a paciência. Sei lá, Mariana. Eu já não aguento mais você fazer tudo do contra. Mas vocês acham que ficou só nisso? Posso continuar o que que ela fez? Eu vou até chegar próximo. Na escola, a garota, a Mariana, essa menina, era um desastre. A professora pedia:
Desenhe uma casinha pequenina com uma porta e duas janelinhas. Pintem a casa de branco e o teto de vermelho. O que que a professora? Eu vou só recordar. Olha o que que a professora pediu para desenhar uma casinha pequenina. Então não esqueçam. Alunos, vamos desenhar uma casinha pequenina com uma porta, duas janelinhas e vocês devem pintar a casa de branco com o teto vermelhinho. Nossa, essa casa ia ficar linda, não fica? Vamos ver o que que a Mariana aprontou. Eu acho até que vocês já sabem, porque eu já falei muito dessa menina do contra. Vamos ver. É lógico, né? Que o desenho da Mariana virava o quê? Um casarão. Um casarão enorme. O que que tinha nesse casarão? Duas portas. E o que que tinha de janela? Uma janela. Eu tô até pensando. Ela deveria pintar a casa de branco. De que cor que ela pintou? Vermelho, a casinha toda vermelhinha. E o teto que deveria ser vermelho, o que que ela fez? Pintou de branco. Ai, meu Deus, eu não aguento essa menina pensando desse jeito. Ai, meu Deus, ela me tira do sério. Mas eu vou continuar. Eu preciso parar. Porque o jeito foi concordar. A professora, mesmo não tendo feito do jeito que a professora pediu, até que ficou bonitinho, porque ela fez com muita dedicação. Mas ela não fez do jeito que a professora pediu. Com a Mariana, não tinha acerto. Até quando lhe perguntavam o nome, o nome. Como você chama? Sabe o que ela respondia? Meu nome é Ana Maria. Ai! A mãe dela tirava do sério. Mariana! Ana Maria. Mas tudo bem, vamos continuar. É lógico que Ana Maria a gente sabe que é de trás para frente, não é verdade? Mariana, Ana Maria. Entenderam? Porque a Mariana era do. É isso aí que você falou. E ela fazia isso só para contrariar. Havia os que gostavam do jeitão dela. Tinha gente que gostava de ver ela fazendo tudo ao contrário. Mas falavam assim: que menina esperta! E quem disse que não estava certa? Ela era esperta, mas ela não estava certa. Aí, vocês querem que continue? Olha só. Mas haviam aquelas pessoas que fugiam dessa menina, porque não queria se incomodar nem para dar uma pensadinha. Achavam bobagem mudar o que estava pronto. Então, se já estava tudo pronto, por que que tinha que mudar alguma coisa, não é verdade? Mas eles não pensavam igual a Mariana. Ainda bem, né? Já pensou se todo mundo começar a pensar igual a Mariana? Havia também os que chegavam e diziam: ei, sua encrenqueira, olha só. Por que você fez isso? É só para arrumar enguiço? É? Onde já se viu dizer para a gente o nome de trás para frente? Por que você não é como a maioria? Era uma pergunta que todo mundo fazia. Vamos ver o que que aconteceu. Pensa que ela respondia? Respondia nada. Só pensava. Aí ela pensava: melhor virar Ana Maria, que Maria vai com as outras. Ai, meu Deus! Isso é que não! Não! Eu não quero ser Maria. Maria vai com as outras. Isso ela pensava. Mas com Mariana é assim mesmo.
Aonde a Mariana vai com as outras? Vai Mariana, não vai atrás. Agora, com licença, preciso terminar a história antes que Mariana chegue e invente outro final para ela. Pensando bem, está bom assim. Ou poderia ser diferente? Será que vocês vão me ajudar? Eu acho que eu vou parar por aqui. Mas eu vou lembrar que a Mariana do Contra era uma menina que estava aprendendo também. E eu queria dizer para vocês lembrarem, quando a mamãe pedir alguma coisa, vocês vão e fazem outra, ou não fazem o que ela pede. Quando a professora pede uma coisa, vocês não vão fazer o que a professora pedir. Não sejam como a Mariana do Conto, mas sejam essas crianças adoráveis, obedientes, felizes e que faz tudo que a mamãe, o papai e a professora pedem. Combinado? Um beijo para vocês e, se vocês gostarem, me dê um joinha, tá bom? Tchau!